Salve galera, bem-vindos ao canal Tio Joy. E hoje, olha só que beleza, temos aqui um game de bruxa bem interessante da Bethesda. Ele está disponível no Game Pass, eu acho que também para os consoles, eu não tenho certeza, mas acredito que sim. É um jogão e dá para jogar também usando o controle, que é muito legal, né? Até eu vou ligar o controle aqui só para ver se ia mudar ali as teclinhas quando eu ligar ele. Ó, então, aí ó, já mudou ali, ó, selecionar e atrás. Eu coloquei esse game aqui em espanhol, mas eu vou jogar com o mouse. Esse jogo tá em espanhol porque ele não tem inglês, então o áudio tá em inglês e legendas em espanhol para ajudar um pouquinho a entender a história. E é isso aí. Eu vou clicar aqui em nova partida. Eu até comecei uma, mas eu vou do zero com vocês para sentir o clima, que o clima é muito legal desse jogo. Vou deixar assim. Ó, vou colocar nesse modo, que é o modo normal. Esse aqui é o modo difícil. Eu não conheço muito do jogo, então bora lá. Isso aqui é o tipo de jogo que tem que jogar no escuro, tá? Pra sentir a emoção. Jogar no claro não dá. Tem que ser no escurão. Que aí o bruxão aparece na tua casa. Entendeu? Essa aqui é a proposta do jogo. O jogo no escuro, o bicho vem. Vem com tudo. Hospital psiquiátrico. Olha aí que equipe, hein? Sorry, detectives. I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour. Sounds serious. Is it a riot? A call went out just before I picked you up. Said it was multiple homicides. Half a dozen units already on scene. 131, please advise. Hey, maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients. That's not what happened. Some patients disappeared. Some kind of scandal? Still, it gives you the creeps, doesn't it? 127, 124, please respond. Joseph, you think there's a connection? It's a possibility. I believe the records were sealed. Anyone on scene, respond. Dispatch, this is Detective Castellanos in 184. What's the situation? Over. 184, be advised. Some problem with Chimano's son of Deacon Memorial. Eu vou jogar com o controle porque ele tá vibrando aqui. Ele tá empolgadaço com o jogo. E fica um gameplay mais silencioso pra vocês aí. Junior Detective Kid. Any thoughts? Nothing yet. I'm sure we'll know. Olha, eu pulei essa intro. Então a gente percebe o seguinte. O que a gente percebe? Por enquanto, nada. Olha aí que beleza. O cara tem uma cara de vampiro, né? Notem o seguinte, ó. Aqui na rua tem uns policiais ali. Tá? E isso aqui é um hospício, tá? Vocês entenderam a moral. Ó, olha só o lugarzinho, ó. Já pensou? É um hospício isso aqui. Então, o que que acontece? Vamos entender. Temos um hospício, alguma coisa aconteceu aqui. E foi uma coisa grave, porque chamaram os policiais. Olha quantas viaturas tem aqui. E no carro, nesse carro, que estavam quatro pessoas no carro, e quatro pessoas aparentemente que têm funções diferentes, porque aquele rapaz ali, ele disse que era confidencial. Esse cara de óculos aqui, ó. Olha aí, ó. Que pra mim é o mais sinistro deles. Ele disse que era confidencial o que acontecia aqui dentro, que sumiu umas pessoas, tá? O outro cara que sumiu, aquele tava mais de boa. E a guria tava meio quietona também. Então pra mim esses dois aqui, ó, esses dois aqui são os mais sinistros de longe. De longe os mais sinistros do jogo. Esse aqui mesmo é o clássico galã de filme de terror, né? Mistura de Angel, lembra do Angel, aquele caça-vampiro? Pois é. Bora lá. Em espanhol dá pra entender um pouco do que eles estão falando, pelo menos. Smells like blood.
Opa, sangue. Fique atento, ó, o outro tá até armado já, ó. Enquanto que o meu personagem nem arma tem por enquanto. Don't let anyone else through this door. I can be an extra set of eyes. We don't know what's happening here. You're a backup. Ele mandou esperar lá fora. Ela falou que queria entrar em 4 e mandou esperar lá fora. Olha só a situação aqui, ó. Agora ele passou a caminhar ao invés de correr, porque é automático essa movimentação que ele faz aqui. Cara, olha o lugarzinho. Eu sempre tenho que lutear aqui nesse lugar. Eu sempre gosto de lutear. Encontro medalhão, encontro arma secreta. Não sei, não conheço o jogo. Será que é interessante lutear? Não sei. Ok, esse cara tá correndo estranho, né? Ih, rapaz, ele virou pra cá automático. Ó, tem um acordado. O que aconteceu? Né? Não pode ser. Impossível? Security cameras might tell us something. Ele disse que talvez as câmeras digam algo. Vamos dizer. A câmera não diz nada. Tem que manipular aqui. Olha aí. E lasque. Que eu tenho assistido inteiro essa treta aí. Ali? Pô, mas se teleporta. Que coisa, cara. Vou olhar pra câmera. Nossa, sumiu. Meu Deus, tá atrás dele. Ih, tem que tremer o controle. Rapaz do céu. Ah, vou dar a dica pra vocês, hein. Quem começou a assistir o vídeo aí, já coloca 3 cuecas do lado já. Que esse aqui vai ser... vai ser tenso. Esse não é pros fracos, não. Bala, pendura o boneco, né? Pra fazer um... será que come a pessoa depois? Bruxa, né, meu? João e Maria, ela queria comer. Ih, rapaz. Tu viu? Mas esse ali tem uma focinheira, acho que a focinheira... RS para girar a câmera. Levou metade do boneco. Vai, isso aqui de chacoalhar... é, que ele quer pegar aquela arma ali, né? Isso aqui de chacoalhar é mais clássica. Isso aqui a Lara já fez. Uma coisa parecida no jogo dela. Bichinha caiu no chão e caiu num prego, né? Quem lembra? Cara, eu tô com uma faca. Essa é minha arma. Que situação, hein? E tá lá o carniceiro. Vai, vão comer o povo, hein? Vocês viram isso? Olha, eu tô aqui, ó. Isso aqui foi instinto, hein? Que eu apertei esse botão. E é esse mesmo, ó. O RB. Que eu não cheguei até aqui no jogo. Calma aí, calma aí. Não sei se tem que ir atrás desse cara. Ou se é pra fugir. Mas eu sou... aqui é Brasil, né, cara? Aqui é coragem. Meia, apareceu a tecla ali. Apareceu a tecla pra apertar e eu não apertei. Nossa! Deu só uma cortadinha. Rapaz, voou a cabecinha, hein? Pesado. Pesado. E aí, qual que era a tecla pra atacar o bicho? Bom, agora eu sei, vou mais rápido lá.
Rapaz, mostrou a tecla ali. Qual que era a tecla, hein? E aí, produção, qual é a tecla? E aí? É o A? É o A? Ah, era pra pegar a chave? Não, não, não. Puta, se apresentou muito. Ah, eu entendi. Tem que pegar a chave quando ele não tá ali. Tô rateando. Não posso pegar a chave com o bicho ali, né? Então eu espero o bicho sair e pego a chave. Tá marcado lá, ó. Pra ver que eu não conheço o jogo mesmo, né? Não tem armação aqui. Calma aí. Tem chave aqui. Vem aqui com o pai. Peguei. É o come-come. E essa vai abrir o que essa chave? Aí, vai caindo ali, ó. Bah, isso aqui é uma mistura de Massacre da Serra Elétrica com, sei lá, Poltergeist. Ó, a chave deu certo aqui. É aqui que a chave não ia funcionar se não tivesse a chave. Mas já tem a chave, então só alegria. Nossa, pra salvar é um prego no cérebro, vocês viram isso? Não, sacanagem, né? E lá embaixo tá o teu monstrão. Quer dizer, ele tá aqui embaixo, na verdade, né? Cara, eu vou levar um susto daqui a pouco, tenho certeza que vai dar merda isso aqui. Sabia? E ali foi o ponto de controle, né? Corre, filho. Aqui sou eu correndo. Boa. E aí? Corre. E agora? Pra cá. Vem pra cá. Droga. Pro cantinho. Nossa, tu viu os moedores ali? Bah, transformar esse negócio aí. Transformar esse lugar aí numa boca braba, né? Agora o pepino aqui. O pepino maior aqui, do meu ponto de vista, é aquela bruxa rápida lá. Não tem como escapar dela, né? Que situação. Eu tô ansioso pra conseguir uma arma. Preciso de uma arma. Agora tô com a perna machucada. Tá feia a pegada. Ó, mais um save lá, ó. Enfio o preguinho no cérebro. Que isso, meu. Tô pensando se eu vou pra aquele lado ali, dar uma luteada. Sempre tem um itemzinho aqui, ó, nesses lugares inimagináveis. Um cantinho, um barro de ferro, nada. Poxa, cara, que situação. Yeah.
Isso aqui é um game bom de jogar com controle, viu? O controle responde bem. Eu não curto muito jogo em primeira pessoa no controle, mas jogo em terceira pessoa no controle fica bom. Jogo que é em terceira pessoa parece que é um pouco mais fácil de controlar. Ih, rapaz, tem um cara ali, ó. Onde está a saída? Ele perguntou pra ele mesmo, né? E esse cara vai atacar ele. Esse cara vai atacar ele. Não. Nem um sustinho. Aqui tem um cadeado. Tá, eu peguei um monte de chave. Mas pelo visto, nenhuma chave que eu tenho abre isso aqui. Então, vou ter que voltar aqui depois. Tem algum mapa? Ó, tutorial, opções. Não, não tem mapa nenhum. No botão select, talvez. Aqui no teclado, não. A tecla M não é mapa, pelo menos. Tecla Tab, também não. Por enquanto, tá bem linear. Né? O que é um jogo linear? Aquele que vai seguindo ali, vai no instinto. Por enquanto tá bem linear. Vamos ver até onde vai isso aí. Eu fico meio cabreiro. Vai-te embora, meu filho. Então aqui tá bem complicadinho aqui. Opa! A única tecla que eu usei até agora foi a tecla A, pra tudo. O A pra cá, o A pra lá e os dois analógicos. Foi só que eu fiz até agora, foi usar o A analógico. E tem que colocar alguma coisa nesse pé aí, um curativo, sei lá. Pra ele poder caminhar certo, né? Vou mancar o jogo todo, né? Até porque tem que curar isso aí, passar algum remédio, sei lá. Jogo bonito, né? Eu achei assim, bem sinistrão. Ele é um pouco escuro. Mas isso já era esperado já. Quando o game começa com ajuste de brilho, é porque o jogo assim, é meio escuro. Ele tá ali, né? O bicho tá ali. RB. Uau, se escondeu, né? Aí, ó. Agora segurei aqui o RB. Apavorante, hein? Será que eu saio daqui? Vou sair, né? Ele abriu isso aqui, ó. Aqui tá mostrando que proximidade vai abrindo aquele olho ali. Entendi. Pra ficar atento que se o olho abrir é que ele tá próximo. Ó. Ele tá procurando. E aí, como é que eu faço?
passo pra cá. Ah, se ele olha na minha direção. Can't let him see me. Shit. Ah, droga. Meu pai. Esse bicho ele corre. Tá difícil. Tá difícil o negócio. É, já era. Faleceu. Faleceu. Mas é porque eu marquei bobeira ali, né? Eu vou tentar fazer diferente agora. Tá, eu sei que ele tá lá. Deve ter como passar por ele aqui. Vamos dar uma bicuda aqui. Ele tá lá, né? Então vamos por aqui, ó. Uma garrafa. Que eu faço uma garrafa. Tentar acertar com a garrafa, será? Ah, mas mostrou ali. Vou tentar a última vez aqui. Nesse bicho aqui. Tá feia a pegada. Mas a princípio eu vou acertar com a garrafa, né? Será que é isso? Vamos lá então. Chegou a mostrar o botão ali. Mas aí o bicho me viu. Mas chegou a mostrar o botão. Eu vou por aqui, por esse cantinho aqui, ó. Tá brabo, né? Não sei se a garrafa é a melhor arma que tem. Shit. Aí, ó. Não dá pra escapar dele correndo, não. Nossa, vibra todo o controle. Pessoal, esse foi o game, tá? Eu vou tentando aqui no off. Mas a intenção era mostrar pra vocês como é que era o clima do jogo. Isso aqui é passável, tá? Isso aqui é passável. Eu tô errateando aqui. Eu posso entrar aqui e ficar só aqui dentro, ó. O jogo todo, ó. Só que dentro do jogo todo, ó. É uma boa também, né? Então é isso aí. Um forte abraço. Até a próxima. E tchau, tchau. Tô com medinho.